Começa agora o programa Gamer Point, oferecimento Mundo dos Games, a loja oficial do Gamer Point. Gamer Point é exibido no Consoles e Jogos Brasil e no Baixa Aqui Jogos, maior site de games do Brasil. Fala pessoal, beleza? Guilherme Gamer na área com mais uma edição aqui do Gamer Point, o seu resumo semanal com todas as novidades sobre o mundo dos videogames. E vamos começar com o possível novo console da Microsoft, novos rumores a respeito dele. Agora ele teria um controle que seria bastante semelhante ao controle do Nintendo Wii U. Ele teria então uma tela no meio do controle com os botões em volta. Porém, a tela do controle do Xbox seria menor que a tela do controle do Nintendo Wii U. Vale a pena lembrar também que ele seria apenas um adicional para gameplay, para jogabilidade. Não seria um Xbox portátil em si. Vamos ver se na E3 desse ano a gente vai ou não ter alguma informação a respeito do novo Xbox. E agora, um novo jogo que foi lançado na semana passada, Kingdoms of Amalur: Reckoning. Jogo muito bacana, confere aí para ver se você gosta desse novo RPG. Kingdoms of Amalur: Reckoning consegue chamar atenção mesmo com tantos RPGs lançados recentemente. Começamos pela história, que pode ser meio confusa às vezes, mas que é bem interessante. Adicione a isso um ótimo trabalho de dublagem, com vozes bem variadas e carismáticas para os personagens. Mas o que chama mesmo atenção no game é a sua jogabilidade. Você pode customizar habilidades e armas, fazendo um personagem praticamente único. O mundo existente no game é gigante e cheio de surpresas e missões paralelas para você descobrir, ou seja, é um mundo que pede para ser explorado. Kingdoms of Amalur: Reckoning é um ótimo jogo para quem curte RPG ocidental com jogabilidade excepcional. Now is your time. Novo DLC para Modern Warfare 3. Além dos três que vão ser lançados já agora em março, no dia 21 de fevereiro, um pouco antes, chega o mapa Overwatch, que vai se passar no topo de um prédio com duas áreas ligadas por uma ponte. Ou seja, você vai poder cair dessa ponte, melhor tomar cuidado. Esse conteúdo vai estar disponível para os membros do Call of Duty Elite que jogam no Xbox 360. Um pouco depois, vai estar disponível para os outros membros do Xbox e mais tempo depois ainda, não temos nem data por enquanto, para quem joga no PC e no PlayStation 3. Agora, o que com certeza já tem data é o novo Call of Duty, o Call of Duty desse ano. Acho que ninguém tinha dúvida de que sairia um novo COD esse ano, né? Pois é, só que agora a Activision prometeu inovar na franquia, porque a cada COD que era lançado, o pessoal reclamava que era praticamente a mesma coisa do COD anterior, né? Pois é, agora eles prometeram inovar. Claro que o cara utilizou palavras como fantástico, épico, mas tudo isso a gente só vai ver quando tivermos novas informações a respeito do jogo. E agora, mais um jogo que foi lançado na semana passada, Gotham City Impostors. Só que você não vai jogar com Batman, nem Coringa, nem ninguém. Dá uma olhada aí na análise. Gotham City Impostors não é só um FPS, é um FPS divertido e bem divertido. Um dos pontos altos do game é justamente o senso de humor usado para criar tantos personagens bizarros em cima do universo de Batman. Mas claro que não é um FPS de primeira linha nem revolucionário. Ele segue, inclusive, o esquema de controle dos FPS atuais. Você entra no time do Batman ou Coringa, mas obviamente não controla nenhum deles. Seu personagem usa roupas improvisadas que são inspiradas nos personagens clássicos. O gráfico do jogo tá bem bonito e colorido, mas nada de impressionante. Temos três modos de jogo, mas o melhor mesmo é o clássico Deathmatch. Gotham City Impostors é ideal para quem curte jogar online, pois é 99% do foco do game. I'm Batman. E um grande diferencial de um console para outro são os exclusivos, né? Nesse quesito, a Sony tá muito bem. Só por exemplo, em 2011 foram lançados Uncharted 3, Killzone 2, Infamous 2, Resistance 3, Gran Turismo 5, Little Big Planet 2, Socom e muitos outros. A Microsoft, por exemplo, de jogos grandes mesmo, o que teve? Gears of War 3, Forza 4 e mais alguns jogos do Kinect, né? Agora, parece que a Sony sai ganhando nesse aspecto, então, por causa disso?
Parece que sim. Agora, em relação a vendas, não. Isso porque o presidente da Sony explicou que por eles terem vários jogos exclusivos, acaba sendo uma mesma verba dividida para todos esses lançamentos. Enquanto isso, o Xbox, a Microsoft, pode direcionar a sua verba de marketing melhor porque são menos exclusivos para serem lançados. Por isso, o presidente da Sony chegou a dizer que talvez eles tentem investir em menos exclusivos para poder dar mais atenção a esses exclusivos. Por exemplo, o Gears of War 3 vendeu mais do que vários exclusivos da Sony juntos no ano passado. Isso aí é bem preocupante, tomara que eles não façam isso, né? E um exclusivo da Sony que é muito bacana, que eu tô aguardando muito há muito tempo, é The Last Guardian. O jogo vem sendo adiado há vários anos, mas o mesmo presidente da Sony que eu citei agora há pouco falou que o produtor do jogo, que é o Fumito Ueda, continua trabalhando na série da mesma forma. Ele tá desligado da Sony, mas ele tá trabalhando meio que como um trabalhador temporário, um freelancer, né? Disse então que o jogo tá caminhando lentamente, mas tá caminhando e que ele talvez seja lançado realmente ainda esse ano. Vamos torcer para isso ser verdade e que a gente tenha pelo menos um novo trailer, né, para poder saciar um pouquinho a nossa vontade de ver The Last Guardian. E agora, Resident Evil Revelations é mais um jogo que foi lançado na semana passada. Será que ele consegue resgatar o terror da série Resident Evil? É o que você confere agora. Resident Evil Revelations é um ótimo Resident Evil. Ele traz de volta aquele climão mais terror mesclado com uma ótima jogabilidade. O game se passa em ambientes fechados e escuros, o que aumenta mais ainda a sensação de survival horror. A história também não faz feio ao longo do jogo todo, embora fique um pouco bobinha perto do final. Apesar de ser um game para um portátil, ele não é tão curto assim. Os gráficos são excepcionais para os padrões do Nintendo 3DS e estabelecem um novo padrão no portátil da Nintendo. Temos ótimas lutas contra chefes, inventário limitado, muita exploração, parece ou não um ótimo Resident Evil. Além disso, ainda temos um modo cooperativo para prolongar ainda mais as horas de jogo. Resident Evil Revelations é uma ótima pedida para você relembrar o climão de terror de um autêntico Resident Evil. E você que sabe tudo sobre videogame, me diz uma coisa, que jogo é esse aqui? Tá reconhecendo de algum lugar ou não? Acho difícil, porque esse é um Resident Evil que não chegou a ser lançado. Ele sairia pro Game Boy Color, mas foi cancelado pela Capcom próximo à data de lançamento, porque eles não estavam gostando de como o jogo tinha ficado, como estava ficando, acharam que não iriam agradar aos fãs. A boa notícia é que se você quiser conhecer o jogo, agora você pode, porque ele está disponível para download. Ele estava cerca de 90% completo, então tem alguns bugzinhos, mas de qualquer maneira é uma boa pedida para os fãs poderem conhecer esse porte aí do primeiro Resident Evil. O link para o download e as instruções de como instalar e jogar você encontra no link na descrição desse vídeo aqui no YouTube, certo? E agora um rápido comercial e já eu tô de volta com muito mais aqui no Gamer Point. Tem notícias, tem lançamento e você não pode perder. E eu tô aqui agora para falar sobre o Clube MDG. Você que não tem dinheiro para comprar todos os lançamentos do mês, basta você acessar www.portalmundosgames.com.br, conferir a loja Mundo dos Games mais próxima da sua casa e ver se ela tem o Clube MDG. O que que é? É uma evolução do plano de locação. Ao invés de você pagar um valor para poder alugar e ficar alguns dias com aquele jogo, você paga uma mensalidade e você vai poder ter quantos jogos quiser na sua casa, trocar esses jogos quantas vezes você quiser e vai ter todos os lançamentos à sua disposição. Essa é a minha dica de hoje para você. Então é o Clube MDG. Acesse portalmundosgames.com.br. Depois de ter o seu lançamento adiado aqui no Brasil para o dia 29 por causa do carnaval, a gente finalmente sabe o valor pelo qual vai ser vendido o PS Vita aqui no Brasil. A edição nacional vai custar R$ 1.599,00, preço bem salgado, né? Mais caro, inclusive, que o PlayStation 3. O pacote vendido por aqui vai vir com o aparelho com o modelo Wi-Fi apenas, não vai ter 3G, o jogo Mod Nation Racers, um cartão de memória de 4GB e mais uma case para você poder guardar o seu novo portátil da Sony. Aproveitando que eu tô falando sobre o PS Vita, vamos então pro resultado da enquete da semana passada, que foi justamente perguntando: você pretende adquirir um PS Vita? E como você pode ver, a maioria não tá interessada, pelo menos em comprar um PS Vita por enquanto.
E eu acho que essa nova informação a respeito do valor pelo qual ele vai ser vendido aqui no Brasil também não vai ajudar muito, né? Imagina só, os analistas de fora, dos Estados Unidos, já estão achando que por lá o preço tá alto, imagina só por aqui, né? E agora, mais um jogo que foi lançado na semana passada, muitos lançamentos, né? Dessa vez é Shank 2. O jogo é muito bacana, confere aí. Shank 2 tem como grande mérito melhorar os aspectos que foram alvo de crítica no game anterior, e faz isso muito bem. A jogabilidade agora é bem mais intuitiva e com uma resposta mais rápida. Nada de delay enquanto mudamos de arma. Os combates estão muito mais atraentes visualmente e com inimigos atacando por todos os lados de várias formas diferentes. Os combos do personagem também estão bem executados, e tudo isso você ainda pode aproveitar em conjunto com o multiplayer online. Um game extremamente estiloso e altamente indicado para quem curte um hack and slash em 2D de alta qualidade. E agora um bloco com notícias da semana para você ficar ligado em tudo o que aconteceu a respeito do mundo dos videogames ao longo da semana passada. Confere. Batman Arkham City foi mesmo um sucesso, tanto de crítica quanto de vendas. A distribuidora informou que foram enviadas 6 milhões de cópias do jogo para as lojas. E uma curiosidade, foi mesmo cogitado o multiplayer no game, porém foi decidido que era melhor preservar a campanha single player para uma maior qualidade. Você está ansioso pela nova versão de Flight Simulator? Pode anotar então aí na agenda. O game chega no dia 29 desse mês por download. Lembrando que o jogo vai ser grátis. Microsoft Flight vai ser pago só se você quiser comprar novos aviões, missões e mapas. Novo Little Big Planet é anunciado oficialmente, mas dessa vez o Sackboy vai correr em karts. O jogo se chama Little Big Planet Karting. Além dessa imagem, não existem informações ainda sobre o jogo. A possibilidade de baixar uma versão digital de um AMD de PSP que você tenha para jogar no PS Vita está disponível no Japão, mas para o restante do mundo, nada feito. A Sony anunciou que só jogos comprados por download no PSP vão poder ser baixados no Vita. Fazer o quê, né? Guardem seus PSPs então. O Windows 8 promete ter uma grande loja de games. Por enquanto, os confirmados são Toy Soldiers, Angry Birds, Full House Poker, entre outros. Uma prévia do novo sistema deve vir em breve. Se você aguardava para jogar Killzone 1 no PlayStation 3, pode esquecer. A produtora avisou que o projeto foi paralisado por tempo indeterminado. Parece que a decisão veio do alto escalão da Sony, mas o motivo concreto ninguém sabe ou pode dizer. Sonic & Sega All-Stars Racing é uma das melhores cópias de Mario Kart já feitas. O jogo fez um relativo sucesso e por conta disso foi anunciada uma sequência. O novo game deve chegar no final de 2012 e mais pra frente a gente deve conhecer novos personagens e carros presentes no jogo. Finalmente uma data de lançamento de Star Wars Kinect. O game chega nas lojas no dia 3 de abril e o Brasil vai receber o jogo no mesmo dia do lançamento mundial. O preço para nós vai ser de R$ 99,00. A edição especial do console ainda não foi confirmada para ser lançada por aqui. E data também para o Brasil para o jogo Mortal Kombat Complete Edition. O game sai nos Estados Unidos no dia 28 de fevereiro, mas aqui ele chega oficialmente no dia 9 de março. A versão nacional tem um extra exclusivo, a série completa Mortal Kombat Legacy, em Blu-ray no PlayStation 3 e DVD no Xbox 360. E outra sequência, mas dessa vez não confirmada, é de Amnesia The Dark Descent. Amnesia 2 estaria em produção, mas não há um anúncio oficial por enquanto. Mas existe sim um site meio misterioso aí que dá muitos indícios de que o jogo realmente vai existir. Mais informações você encontra no link na descrição desse vídeo aqui no YouTube, diretamente para a matéria no Baixa Aqui Jogos. E agora você confere um rápido comercial, mas é rápido mesmo, só 30 segundos e já já eu tô de volta com mais Gamer Point aqui para você. E a minha dica para vocês agora é o Playlance. É um lugar onde você vai poder comprar os jogos por um preço muito barato, jogos e consoles, e ainda se divertir. É um leilão. Você vai poder dar os seus lances, se divertir com seus amigos, tentar ter a sorte de levar por até centavos jogos,
Imagina só, um PSP, de repente, por R$1, alguma coisa assim. Basta você acessar playlance.com.br. Você vai, inclusive, ganhar alguns lances de cara para você testar a sua sorte. E você pode comprar por um preço super barato os lances e brincar e se divertir tentando adquirir os produtos por um preço super barato. Essa é minha dica para você, então. playlance.com.br. E fica ligado lá no Playlance na nova promoção que se chama Pacote Premiado. Você compra um pacote de 1000 lances e leva um jogo à sua escolha. Confere lá no site do Playlance. E você gostaria de um jogo da série Family Guy? É bem bacana, muita gente gosta, eu particularmente acho bem bacana também. E agora a gente tem o primeiro trailer então desse jogo. Confere aí algumas imagens desse trailer. Os gráficos estão com um estilo bem legal, né? E o bacana é que ele não deve ser um simples jogo de aventura, isso mesmo. Parece que ele vai ser uma espécie de MMO. Curioso isso, né? E o melhor é que ele ainda vai ser free to play, ou seja, grátis para jogar. E já estão abertas as inscrições para a beta fechada do jogo no site. E você, claro, encontra o link na descrição desse vídeo aqui no YouTube. E depois que você se cadastrar, você pode inclusive criar o seu próprio personagem. Dá uma olhada nesse personagem aqui, ó. Lembra alguém? Ó, de lado assim. Claro, é o personagem que eu fiz me representando e provavelmente a gente vai poder utilizar esse personagem quando o jogo for lançado. E agora mais uma análise aqui no Gamer Point de mais um jogo que foi lançado na semana passada, The Darkness 2. Vê aí. The Darkness 2 tem uma campanha relativamente curta, mas pode ter horas de jogo extras com o modo multiplayer. O jogo é bem superior ao seu antecessor, mas a história demora um pouco para ficar boa. Ele é inspirado, inclusive, no game anterior em vários aspectos nesse quesito. Enquanto a história não fica boa, você vai mesmo é prestar atenção na sensação de poder que o jogo te dá. Você vai se sentir o cara mesmo. O nível de carnificina é realmente alto. Claro que o game não é perfeito e a gente tem vários problemas nos gráficos, como inimigos presos no chão e queda na taxa de quadros por segundo instável, mas nada que atrapalhe muito a jogatina. Um ótimo FPS que ganha destaque agora no início do ano. E agora a enquete da semana. Seguinte, um responsável da Electronic Arts disse que cerca de 20% dos jogadores preferem jogos single player aos jogos multiplayer. E minha pergunta então é essa, bem simples. Você prefere jogos single player ou multiplayer? Para responder, você encontra o link da enquete na descrição desse vídeo aqui no YouTube, certo? Espero que vocês tenham gostado do Gamer Point de hoje. Se você gostou, não esquece de dar um joinha e de compartilhar esse vídeo com os seus amigos para poder ajudar na divulgação do trabalho que eu faço trazendo para você aqui toda semana, toda segunda-feira à noite, uma nova edição do Gamer Point. E claro, se você quiser também, se inscreva aqui no meu canal, certo? Até a próxima semana então. Tchau. Você é criativo? Quer fazer um vídeo criativo e concorrer a todos os consoles da geração atual? Basta você participar da promoção Vídeo Premiado MDG. Basta você gravar um vídeo criativo, mandar para o YouTube, pegar o link do YouTube e mandar para o Twitter da loja Mundo dos Games, que é @mundo_dos_games. Pronto, você já está participando. Eles vão colocar o seu vídeo no site oficial da promoção Vídeo Premiado, que está aparecendo na sua tela. Até 1º de junho de 2012, o vídeo com mais visualizações vai ganhar PlayStation 3, Xbox 360, Nintendo Wii e ainda os portáteis PSP e Nintendo DS. E mais um ano de jogo grátis na faixa. Super bacana, né? E ainda rola prêmio para o vídeo mais criativo. Vai ganhar um PlayStation 3, um Xbox 360 e mais também um ano de jogo grátis. Não perca tempo então e mande logo o seu vídeo para a promoção Vídeo Premiado. www.portalmundosgames.com.br